E o Itaú cortou o freio disso daí. Depois vem o Bradesco, que também corta o freio. E em terceiro, o terceiro maior banco, Santander, que corta o freio também. Isso quer dizer que os maiores bancos do país estão bloqueando que os clientes tenham acesso à pontuação do cartão. Isso quer dizer também que os maiores cartões coligados aos grandes bancos não estão pontuando mais em carteiras digitais. Bem, como vocês sabem, o Santander, ele havia cortado o ano passado as carteiras digitais dos seus cartões todos, com exceção do Smiles, Advantage e Decolar. Ocorre que quando o Santander cortou aqueles cartões que pontuavam em carteiras digitais, quando você fala em carteira digital, nós não estamos falando de Apple Pay, Samsung Pay, Google Pay, PayPal. Nós estamos falando de carteiras digitais onde você pode fazer pagamentos de boletos e ganhar pontos naquela carteira digital. AME, Recarga Pay, PicPay, Mercado Pago, 99Pay, essas carteiras mais importantes aí que nós conhecemos para ganhar milhas, né? E o Santander, então, naquela ocasião, tirou os cartões todos de pontuação nas carteiras digitais. Eu tirava o dinheiro do cartão do Santander através de uma carteira digital, fazia um Pix e eu pontuava no Esfera. Eu ia naquela casa de câmbio e pegava o cartão de crédito, por exemplo, e passava naquela maquininha da casa de câmbio e tirava, por exemplo, $1.000 em dinheiro do cartão de crédito. Eu pontuava na carteira digital. Então, isso que fez com que o banco, ele tirasse desses cartões a pontuação da carteira digital. E aí o Santander manteve os cartões Decolar, Advantage e Smiles. Mais preciso, Smiles Internacional, Gold, Platinum, Infinity, Decolar, Gold, Platinum, Infinity e Advantage, Gold, Platinum e Black. Tá? E aí o que aconteceu? O Santander manda uma nota oficial, e agora é oficial mesmo. A partir de 20 de janeiro de 2024, a partir de janeiro, agora, não mais serão pontuadas as transações para recarga de valores, seja em real ou em moeda estrangeira. Quando diz moeda estrangeira, é você fazer envio de câmbio, tá? Seja em real ou estrangeira, pagamentos de boleto em carteiras de pagamento ou transferência à vista ou parcelada na função crédito do seu cartão. As transações deste tipo que forem realizadas até 19 de janeiro de 2024 pontuarão normalmente e terão as respectivas milhas creditadas em até 90 dias após o pagamento da fatura, conforme regulamento. Os clientes estão sendo comunicados a respeito da mudança e os canais de atendimento do Santander continuam à disposição para quaisquer adicionais. Bem, o que houve? Vocês sabem que tem uma onda acontecendo com os bancos de quebrar esse paradigma de ganhar milhas usando carteiras digitais. Só para vocês terem uma ideia, nesse momento o Bradesco 100% não pontua. O Itaú 100% e o seu grupo coligado não pontuam mais. O Santander, a partir de agora, 100% não pontuam mais. E o C6 Bank não pontuam mais. Isso vem trazendo um lastro de bancos que faz com que o sistema impede que você tenha pontuação através dos cartões, né? Rumores aqui pelo canal que o Banco do Brasil e a Caixa Econômica em breve também farão a mesma jogada. E o BRB já vem cortando alguns clientes que tentam fazer pagamento pelo Recarga Pay e pelo PicPay, já é bloqueado automaticamente para não concluir o pagamento. Tudo indica que o BRB virá para essa jogada também.
tudo indica que os bancos impedirão que essa prática de carteira digital seja consumada no Brasil e levada adiante logo mais. Né? Nesse momento, apenas esses quatro bancos estão confirmando que 100% não vão mais pontuar. Então, hoje, só para você ter uma ideia, os maiores emissores de cartões do Brasil é o Itaú. E o Itaú cortou o freio disso daí. Depois vem o Bradesco, que também corta o freio. E em terceiro, o terceiro maior banco, Santander, que corta o freio também. Isso quer dizer que os maiores bancos do país estão bloqueando que os clientes tenham acesso à pontuação do cartão. Isso quer dizer também que os maiores cartões coligados aos grandes bancos não estão pontuando mais em carteiras digitais. E tudo isso você já sabe qual é o motivo que leva a isso, o que faz com que a instituição tome uma decisão como essa, você já sabe qual é o desfecho. Né? Eu não preciso estar falando para vocês quem são os culpados disso. Né? Todos vocês já sabem que essa leva de cursos de milhas, de essas ondas, desses picaretas, acabam fazendo com que o banco tome a decisão. Ou vence por bem, ou vence por mal, e nós que não temos nada a ver com isso, acabamos levando a desvantagem, podemos dizer assim. Né? Que em algum momento que a gente gostaria de fazer, a gente acaba perdendo. Né? Bem, isso é um dos pontos que está acontecendo com o Santander nesse momento. O cartão Advantage, que era usado para isso, o Smiles e o Decolar, para de pontuar nas carteiras digitais. Tá? Bem, isso é ruim? Olha, gente, é ruim porque uma grande fatia do mercado acaba em algum momento precisando passar o cartão na carteira digital para pagar uma conta de água, luz, IPTU e tal. E aí eles acabam pagando o cartão usando o limite e pagando o boleto e ganhando milhas. Agora, se fizer isso, não ganha mais nada. Então ainda existia uma esperança de manter o Advantage, o Smiles e Decolar pontuando no Santander. Agora acabou. Então quem usava esses cartões a partir de 19 é o último dia. E dia 20 acabou a farra. Né? O banco corta desses cartões também, de novo, a jogada de pontuação em carteira digital. De novo, tá? Fontes aqui do canal que o BB e a Caixa também vão entrar na onda. E também o BRB logo em breve. Tá? Eu acredito mais que o BRB deva fazer isso por causa do Dux, que é o maior cartão que mais pontua. Né? Então o BRB com certeza em alguns momentos deve entrar aí com a jogada de cortar a carteira digital para pontuar também.